E aí galera, estamos aqui para mais um unboxing. Desta vez a Mi Speaker 2 da Xiaomi. É uma pulseira preta para Mi Band 2 preta. E um adaptador USB tipo C para USB normal. Foi declarado aqui como Soundbox, 3 peças no valor de 8 euros, né? Veio da Bélgica, demorou exatamente 30 dias para chegar. Vamos abrir aqui o pacote. Foi feita essa compra na Gearbest. Vou deixar o código de rastreio e o link dos produtos na descrição desse vídeo. Aqui a pulseira preta para Mi Band 2 e USB tipo C, adaptador USB tipo C para USB. Aqui não vem mais nada e vamos abrir aqui a caixinha para ver. Veio lacrada de fábrica da Xiaomi, né? Caixinha bem alta, com 9 MHz, né? Muito boa as qualificações dela. Comprei da branca. Muito bonitinha, muito pequena. Achei que fosse até maior. Aqui da Xiaomi. E é isso, foi comprado na Gearbest. Quem gostou desse vídeo e quer ver mais unboxings, se inscreva no canal, dá um like. Qualquer dúvida, comenta que eu tô aqui para ajudar, para responder as dúvidas. Valeu!